Isso aqui é Nostradamus. Nostradamus era um farmacêutico no Reino da França, no século XVI, de Montpellier, uma cidade muito linda, que virou principalmente famoso para as suas previsões de futuro. Então, já quando ele era vivo, ele ficou famoso fazendo previsões sobre o futuro perto. E ele escreveu um livro com 1000 profecias escondidas em poemas metafóricas. E esse livro virou muito popular nos anos 70 e 80. As profecias de Nostradamus são muito populares entre pessoas mais esotéricas que gostam dessas coisas. As pessoas que defendem o poder de Nostradamus, e Nostradamus na cultura pop virou um fenômeno. Você tem um monte de livros e filmes que referenciam as profecias de Nostradamus. E tem bastante pessoas que acreditam realmente nessas profecias. E uma das razões por que as pessoas realmente acreditam nessas profecias é que eles dizem que certos eventos históricos foram previstos nas centúrias, né? Assim se chamam esses livros, centúrias. Né? Por exemplo, eles dizem que Nostradamus previu Hitler. Só para dizer, Nostradamus disse que as previsões deles eram válidas do ano em qual ele criou, que foi provavelmente 1544 ou alguma coisa, até o ano 3797. Então, mais do que 2000 anos da história da humanidade que ele falou que ele conseguiu prever. E as pessoas dizem que ele conseguiu prever com sucesso Adolf Hitler. Então vamos dar uma olhada nessa parte das centúrias que são consideradas a previsão de Hitler. Aqui tem esse poema. As poemas de Nostradamus normalmente não têm pontuação e eles são fortemente metafóricos. Uma nova seita de filósofos que desprezam a morte, o ouro, as honras e as riquezas, nascerá nas fronteiras da Alemanha, e os que seguirem terão apoio e audiência. O primeiro de três fará pior do que Nero. Ele será também valente para derramar o sangue humano. Ele fará construir fornos, a prosperidade terá fim e esse novo chefe será a causa de grandes escândalos. O novo Nero fará jogar nos 3 fornos os jovens para queimá-los vivos. Feliz aquele que estiver longe desse ato. 3 do seu sangue o vigiarão para fazê-lo parecer. Ok, então isso parece como uma previsão de Hitler e de nazismo, né? Por exemplo, uma nova seita de filósofos, isso pode ser o fascismo, né? O fascismo cresceu de um certo pensamento filosófico e nessa maneira é uma nova seita de filósofos. E, obviamente, Hitler tinha muito apoio, então aqui, e os que a seguirem terão apoio e audiência. Isso deve se referir à popularidade de Adolf Hitler, obviamente. Essa 3, o primeiro do 3, Hitler era o primeiro rei, o primeiro ditador do Terceiro Reich, do Terceiro Reino. Isso é como os alemães chamaram esse reino. Obviamente, ele construiu fornos. Os fornos são os campos de concentração. Claro, não tem nem uma dúvida. E olhamos para a última frase. 3 do seu sangue o vigiarão para fazê-lo parecer.
Isso pode se referir ao atentado para Adolf Hitler no dia 20 de julho de 1944, que falhou, mas eram 3 conspiradores principais. Então, tudo bate muito, muito bem. Só que não se a gente olha com muito cuidado. Primeiro, a filosofia de fascismo não nasceu na Alemanha, nasceu na Itália. Itália não tem nenhuma fronteira para a Alemanha e nunca tinha, que é muito infeliz porque Itália é um país muito lindo e os alemães gostam de fazer férias lá. E o primeiro do 3, isso seria normalmente uma formulação que pessoas usaram para dizer o primeiro filho de 3 filhos. Isso seria normalmente normal. Mas Hitler não foi o primeiro filho de 3 filhos. Hitler só tinha uma irmã e nessa época a família dele tinha muito mais filhos, mas eles morreram quando nasceram e ele foi o 4º filho que nasceu. Então também não bate muito bem. E ele construiu fornos. Não sei se fornos realmente são campos de concentração. Com certeza ele não fez só 3 fornos, né? Tem muito mais campos de concentração do que só 3. E além disso, Hitler não só matou os jovens. Os nazistas não eram etaístas. Eles eram racistas, eles tinham problemas com judeus, com homossexuais e com ciganos e qualquer outra coisa, mas eles não eram contra pessoas jovens. Então, quando a gente olha, nem bate tanto. E além disso, a gente tem que lembrar que não tem nenhuma data lá. Nostradamus, ele fez uma previsão que, seguindo a ele, ocorre em algum momento num intervalo de 2000 anos. Mas 2000 anos é um intervalo muito grande. Então, por que a gente relaciona exatamente isso com Adolf Hitler? E a razão é que Hitler deixou uma marca muito forte na história e na cultura pop, então ele está sempre presente na nossa cabeça e a gente não consegue evitar pensar em Hitler lendo isso aqui. Finalmente, a gente deve ver que 2000 anos é tanto tempo. Se a gente olha nos últimos 2000 anos para pessoas como em uma maneira ou outra essa descrição bate, eu posso pensar em Hitler, Stalin, Mao Tse-tung, Calígula, Enrico VIII, Catarina a Grande, Tamerlão e muito, muito, muito mais. Então, se eu escrevo um texto com alguma previsão, onde eu não boto uma data, eu boto essa previsão para um intervalo de 2000 anos, em algum momento, alguma coisa que acontece vai bater no que eu escrevi, independente do fato se eu consigo ver o futuro ou não. E com isso eu digo, bem-vindo a massagens cerebrais. Então, ruído não é sinal. O que significa isso? Na ciência, a gente sempre tem que distinguir entre ruído e sinal. E sinal é o que a gente quer medir e ruído é lixo. Então, eu vou dizer que, basicamente, em termos de conteúdo, as informações de Nostradamus são ruído. Ele simplesmente escreveu palavras, frases, poemas que não fazem muito sentido, que talvez tenham uma certa estética, mas não têm um sinal. Sinais, por exemplo, na ciência, pode ser o nível médio do mar, né? Você que talvez quer medir o nível médio do mar. Se você é agora um cientista de clima, por exemplo. Ou você quer medir correlações entre nutrição e a vida útil, ou alguma coisa assim.
Ou os físicos, eles gostam de medir a massa de partículas fundamentais. E quando a gente faz essas medidas, a gente tem dificuldade de realizar essas medidas por causa do ruído. Por exemplo, temporais no mar, que fazem, se você tem um temporal lá fora, você tem ondas e os volumes de água são mandados para um lado ou outro lado, e isso influencia o nível médio do mar. Então você tem um ruído, e você tem que tirar o sinal desse ruído. Para um estudo de nutrição e a vida útil, você tem um monte de influências aleatórias que podem influenciar a vida útil. E assim, quando um cientista faz esses estudos, ele sempre tem que ver que tem um problema para medir isso, porque essa pessoa também faz menos exercícios ou mais exercícios e tem ele toma remédio, ele tem uma doença genética e além disso tem muito mais influências que são completamente opacas e não detetíveis. De novo, você tem um ruído. Esse ruído para a sua medida é meio inútil. Também os detetores para partículas fundamentais, eles detectam um monte de excitações, eles são muito sensíveis e assim você também sempre tem um ruído. Essa ideia de ruído e sinal também é bem conhecido da economia, né? Se você trabalha como investidor, como especulador de dinheiro, você usa uma coisa que se chama análise técnica. E aqui a gente consegue ver um exemplo de análise técnica. Vocês conseguem ver o curso que é feito com essas, a gente chama de velas, né? Não importa muito, isso também é usado na análise técnica e vocês conseguem ver que lá dentro tem linhas, essa linha horizontal vermelha, ela para essa análise simboliza um certo limite, isso é um breakthrough point, ja? Então quando o curso bate nessa linha, normalmente ele é refletido, eles dizem, mas em algum momento pode passar. E vocês conseguem ver essa outra linha, então na análise técnica, normalmente quando as duas linhas se encontram, você espera um curso andando para cima ou para baixo, normalmente para cima nesse caso, mas isso é uma ferramenta que é usado em portfólios de investimento, né, que se chama análise técnica. Eu não sei, eu acho que a análise técnica está morrendo um pouquinho, porque hoje em dia temos mais e mais ferramentas um pouco mais poderosas, mas eu não sei, talvez hoje em dia tem. Quando eu trabalhei no setor financeiro, por 2 anos numa pequena empresa lá na Alemanha, a gente usou também análise técnica. Eu li muito sobre análise técnica. E a gente tinha discussões sobre análise técnica dentro das nossas salas. E um dia eu mostrei um chart para os meus colegas. Então eu fui lá e eu falei, olha, o que você acha? E eles fizeram as linhas deles e os círculos e tudo. E eles disseram, isso vai se desenvolver assim e assim. Interessantemente, isso foi um experimento. Eu tinha gerado esse chart com números aleatórios. Esse chart não tinha um sinal, ele só era ruído. Mas ainda, o nosso cérebro quer ver esses padrões. Eu tinha mencionado isso na última vez, para as ilusões ópticas. Isso aplica também para coisas mais abstratas do que ilusões ópticas. Então a gente gosta de padrões. E não somos capazes de entender realmente a aleatoriedade. Você não consegue julgar se algo é aleatório. Isso é impossível. E isso cria que tem um monte de pessoas online que são numerologistas, né?
Por exemplo, como agora eu mostrei que as previsões de Nostradamus poderiam ser verdade se você só interpreta dessa maneira como eu fiz. Tem numerologistas que procuram na Bíblia e outros livros para correlações, para fazer previsões, profecias no futuro e coisas desse tipo. A internet está cheio com comunidades de teóricos de conspiração, onde eles procuram ativamente para sinais, mas na verdade eles só estão olhando em ruído. E eles acham correlações, e essas correlações normalmente são reais, só que eles não têm um significado muito profundo. Então, esse amor que a gente tem para padrões é muito importante. Isso é como o nosso cérebro funciona. Na verdade, isso é a coisa mais importante que faz o nosso cérebro muito poderoso. Você sabe que isso aqui é um celular, além do fato que você nunca viu esse celular. Esse mesmo, é o meu. Yeah? Mas você consegue identificar um celular e você sabe o que um celular faz. Você sabe que você pode comer uma maçã, além do fato que cada maçã é diferente. E uma maçã é gostoso, isso você sabe. Então, quando você encontra uma maçã, a sua capacidade de identificar padrões na natureza diz: eu posso comer essa maçã agora. Também esses padrões são importantes para proteger a gente. Você sabe que homens não são normalmente fisicamente mais perigosos do que mulheres. Então, quando você anda na rua à noite, um homem é muito mais perigoso do que uma mulher. Então, quando você está no Rio de Janeiro, à noite, na rua, tem uma pessoa que vai para você e essa pessoa é uma mulher, você vai sentir um alívio, provavelmente. Você não vai pensar mais que tem um perigo. Agora, você pode estar errado. Existem mulheres que fazem, que te assaltam. Mas, na maioria dos casos, você está certo com esse preconceito na sua cabeça. Esses preconceitos também fazem as sociedades funcionar, não só em termos de segurança pessoal, mas também quando você encontra um bebê sozinho na praia ou em outro lugar, você sabe que esse bebê precisa de proteção. Você vai cuidar desse bebê, você vai procurar os pais, você vai botar uma certa energia, porque você sabe como bebês funcionam. Você não precisava conhecer esse bebê antes. A probabilidade que esse bebê, na verdade, é um super-herói ou é uma pessoa que quer te assaltar é extremamente baixa. Tanto como é a probabilidade baixa que esse bebê é como uma maçã para comer. O nosso cérebro cria essas categorias e essas categorias normalmente funcionam. Eu também botei aqui o exemplo de um carro. Né? Você sabe como funciona um carro. Então, quando você encontra um novo carro, você já sabe o que esse objeto faz, independente que você nunca viu esse carro. Isso, em um lado, faz o nosso cérebro muito poderoso, mas no outro lado, isso significa que somos extremamente manipuláveis. Por exemplo, imagina que você tem um canal na televisão e sempre quando ocorre alguma coisa que tem a ver com criminalidade, esse canal decide mostrar as pessoas negras. Agora vamos suponhar que não só são pessoas negras envolvidas nisso, vamos suponhar que tem pessoas negras e brancas, mas esse canal decide sempre mostrar as pessoas negras. Então, inconscientemente, no seu cérebro, vai ser botado a informação que negros são mais perigosos, ou são mais conectados com criminalidade. Então, as mídias são capazes de manipular a gente nessa maneira. Nos dois lados, né? Teoricamente, você também pode estudar mídias, por exemplo, onde racismo é botado como uma coisa onipresente, que sempre está lá, o tempo todo. Então, se você sempre
ler algo sobre isso, você vai ver o padrão de racismo em todos os lugares. Também quando talvez tem nada a ver com racismo. Isso é como o nosso cérebro funciona. Então a gente consegue ver como essa ideia de essa paixão da gente de achar padrões é perigoso. Na verdade, quando a gente consegue ver um padrão que a gente identifica, isso é mais ou menos quando você acha que você entendeu algo. Entender é uma coisa meio complicada, o que significa exatamente entender, mas tem estudos psicológicos que mostram bem que quando você repete uma coisa muitas vezes, você acha que você entendeu. Até talvez não tinha nenhuma coisa para entender. Né? Por exemplo, os físicos, a gente geralmente diz que é muito difícil entender a mecânica quântica, mas muitos físicos, a maioria, eles se sentem como eles entenderam a mecânica quântica de uma certa maneira, porque eles fizeram tantos cálculos, eles trabalharam tanto com isso que eles conseguem prever o que a mecânica quântica faz, né? Eles têm uma intuição. Então essa intuição vem dessa, como o cérebro identifica os padrões, e por isso você acha que você entendeu algo. Isso é um perigo muito grande, né? Porque agora se eu escrevo um livro onde eu tento vender a ideia que, por exemplo, certos tipos de discriminação são a razão porque o mundo é como ela é, isso pode ser com qualquer coisa, se eu ler um livro sobre isso, depois o meu cérebro vai querer ver esse padrão em todos os lugares. E isso é perigoso. E com isso eu digo até a próxima no quarto episódio de massagem, de pensamento crítico, aqui em massagens cerebrais. Só mais uma coisa, e isso é, se você gosta desse conteúdo, eu acho que não muitas pessoas gostam dessa série que eu estou fazendo agora, porque tem poucas pessoas que estão assistindo e que estão gostando. Mas se você gosta disso, esse canal aqui funciona da seguinte maneira. Cada semana eu faço algo, eu sou cientista, eu sou físico, então normalmente tem algo a ver com ciência ou com física. Atualmente eu faço essa série sobre pensamento crítico, e se você acha que isso pode ser interessante para você, eu peço que você talvez considere assinar para esse canal, porque isso é a moeda mais importante aqui no YouTube. E com isso eu digo agora finalmente até a próxima mesmo.